color-coded town. They had one rule, no grays allowed. It was a great offense. It brought no compliments. A stranger to the town, he came and met a girl that very few would say is worth thinking of. Still he fell in love. And he brought her flowers every day. And she loved them, she loved him, she'd never felt that way. But they said, hey, those flowers, they are great. They can't stand, no, no, well, well, we'll let it slide. But read our signs, we don't like gray. Then one day they saw her in a dress, a gift from him that was gray and red. It stopped them in their tracks. Ooh, they knew it matched. A revolution there was surely found inside that color-coded town. Some happy, some enraged. So they marched on over to the place where he brought her flowers every day. And she loved them, she loved him, she never felt that way. But they cried, let's take him to his grave. He can't stand, no, no, well, well, we done told him once. But now he's done, they cried. We told you stay away. Hoy nos hemos trasladado al Marco para conocer Memorias Imborrables, la última muestra inaugurada en el Museo Marco de Vigo, aprovechando que podemos contar con nosotros a la directora de la Asociación Cultural Vídeo Brasil, que ha estado en Vigo con motivo de la inauguración. Solán Oliveira, ¿qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes, un placer estar aquí. Unha exposición, unha mostra que está, diría eu, a medio camino entre a historia e a arte. Exactamente, é unha exposición que ten ese carácter extremamente político por trazer questões de ordem política, culturais, muito contemporâneas e, de certa forma, comentar esses alguns momentos importantes na história da humanidade. A exposição tem essa perspectiva, ela traça uma trajetória que começa lá desde o trabalho da Rosângela Renault, que é um dos trabalhos que eu considero emblemáticos dessa exposição. A Rosângela Renault é uma artista brasileira muito importante, reconhecida, e o trabalho dela, que chama Vera Cruz, que é uma carta, uma suposta carta do Pero Vaz de Caminha, sobre o descobrimento do Brasil pelos portugueses. Então, é um documento, é um vídeo que é uma ficção e é uma realidade, mas, na verdade, trata de uma ficção sobre a realidade, onde ela comenta essa ausência e presença, ao mesmo tempo, do fato do descobrimento, né? Onde questiona esse descobrimento, que, na verdade, é uma ocupação. A exposição tem muito essa perspectiva de mostrar uma narrativa a partir da própria, dos próprios narradores, ou seja, é uma exposição que trata muito de questões dessa região do sul geopolítico, que é onde estamos inseridos, o Brasil, América Latina, África, Oriente Médio. Então, você tem aqui vários momentos importantes, e mesmo que aconteceram num passado de 20, 30 anos até hoje, mas que trazem questões extremamente urgentes e atuais, como o trabalho, por exemplo, da artista marroquina Bushra Halili, que chama Mapping Journey, onde ela acompanha, de certa forma, essa trajetória penosa dos africanos ou dos árabes fugindo de situações de conflito, tentando entrar na Europa. Então, ela trata de fronteiras, ela trata desse deslocamento forçado e dessa não aceitação do lugar que eles tentam fugir de uma situação desse conflito. Então, são trabalhos contundentes, trabalhos extremamente contemporâneos, que trazem e que nos fazem lembrar e relembrar sempre esses fatos históricos
Por isso que ela chama Memórias Imborráveis, que é a perspectiva de você, os artistas te fazem não esquecer, não apagar esses fatos históricos tão importantes. É que a perspectiva é moi importante porque nesta exposición podemos ver momentos históricos, moitos do que moitos lembramos. Aquí vemos vídeos de outras visións do 11 de setembro, precisamente se inauguraba esta mostra coincidindo pois, con ese fatal aniversario, pero vemos outra visión, non a visión, o dicíaste na presentación, que nos explican dende o norte ou dende o poder, senón a visión dos cidadáns da pé, porque ao final os artistas tamén Exacto. son cidadáns. Exato. É do ponto de vista de quem faz a história, né? O trabalho do Carlos Mota, que é um artista colombiano, sobre o 11 de setembro, é uma narrativa dele próprio, que vivia em Nova York, então é um relato de quem está ali, de quem está vivenciando aquela experiência. Então acho que tem, além de tudo, tem essa potência, porque as obras são, contam episódios reais de quem viveram e sobreviveram a esses episódios. Isso tem essa particularidade, a exposição. 18 peças, unicamente 18 das mais de 1.500 peças de vídeo que tedes recopiladas em mais de 30 anos de trabalho. Me imagino que é muito complicada esta seleção. Ah, com certeza. O trabalho do Agostinho foi extraordinário, porque em meio a 3 mil obras, 3 mil títulos, ele fazer esse recorrido no acervo e trazer 18 trabalhos tão potentes, tão precisos para contar um certo tempo da história universal, né? E ele foi muito eficiente e sensível de trazer essas 18 obras em meio a esse universo tão grande, tão rico, tão vasto de obras. Un traballo máis de Video Brasil, un festival que iniciabades pois alá polos 80, cando Brasil salía dunha situación política, vamos a dicir, complicada, un momento no que o país quería poder expresarse, dar a capacidade de expresarse a todos aqueles que tamén vivían o conflicto ou vivían de alguna maneira o silencio dunha ou outra forma. Naquel momento xurdía o vídeo, vos o utilizabades para expresarvos. Varias décadas despois, cando xurden outras novas tecnologías que están utilizando agora os artistas para continuar con métodos diferentes de expresión, o vídeo sigue en boga, sigue aí, seguides vendo o vídeo con particularidades como para continuar facendo arte, inda que sexa tamén axudado de outras novas tecnologías. Claro, você tocou num assunto super importante. O vídeo ele continua por essa capacidade híbrida do vídeo e essa, por ser uma mídia de comunicação, ele tem essa força e tem potencializado tanto o cenário de arte contemporânea. O vídeo hoje, nessa relação direta com as artes visuais, com o cenário de arte contemporânea, que eu acho que foi muito reativado e aquecido pela presença do vídeo. Exatamente por o vídeo ter essa capacidade de resgatar, de trazer com agilidade as questões do cotidiano, as questões de conflito, as questões que fazem parte da vida das pessoas. Então, por isso que ela continua sendo uma mídia muito forte, viva e que tem trazido novas questões para o próprio cenário das artes. A última refírese a este espazo, dicías tamén na presentación, na inauguración da mostra, creo que te sorprendiches cando chegaches ao Marco Museo de Arte Contemporáneo de Vigo, viches o ben que se adaptaba este espazo a esa mostra que se creou con estas 18 pezas. Olha, isso realmente foi muito especial. Essa mostra, ela surgiu, ela começou em São Paulo, no Sesc Pompeia, que é um espaço também extraordinário de arte contemporânea no Brasil. Ela veio, depois foi para a Argentina, para o MALBA, que é um museu extraordinário, dirigido hoje pelo curador da exposição, Agustín Pérez Rubio. Que também esteve muito bem, muito bonita, mas aqui, nesse espaço, eu estou ainda sobre o impacto do que eu estou vendo, porque eu acho que é um museu que tem uma configuração espacial muito adequada e favorece muito para reforçar essa narrativa colocada pelo Agustín. Ela tem uma configuração espacial muito precisa,
ela faz com que as obras convirjam para determinados pontos, como nessa sala para o trabalho do Dan Halter. Então, eu acho que ela, além de ser um museu muito agradável de percorrer, ela favorece demais a esse percurso narrativo que essa exposição propõe e está muito bem montada. É um prazer enorme estar aqui. E nos terte neste programa, Solange Oliveira, muitíssimas graças por ter nos acompanhado. Muitas graças e eu convido todos a assistirem, a virem visitar a exposição. Pois já os sabem, na Rua Príncipe, como sempre, no Museu de Arte Contemporâneo de Vigo, está a nova mostra na que podem atopar actualidade, história e arte num mesmo espaço.